É isso aí. Bom dia, então. Bom dia, bom dia. Vou ter uma pesquisada ali que é para ter onde falar. A pista lá, Lula, onde tá? Ó. Travado. Olha lá. Tudo travado. Ó, queda da barreira aqui, ó. Descida pra Itamambuca, sentido Praia Vermelha. Quem vem do Félix, quem tá vindo do Félix, ó a situação aí, galera. Quase que a VTR não passa aqui. Aqui, ó, acesso do patrimônio em direção à Trindade, ó. Sai, sai, sai! Sai fora, corre, corre! Aí, ó, descendo toda a pista aí, ó. Ó, vai descer, tira a viatura, tira a viatura! Tira a viatura! Vai, vai, vai! Vai todo mundo aí, ó! Vai pra trás, vai embora, mete pé! Graças a Deus ninguém. Sem vítima. E continua a descer. O morro só instalando lá em cima. Vai descer mais água. Vai descer mais. Graças a Deus o pessoal da Polícia Federal saiu com vida.